E aí galera, beleza? Iniciei aqui mais um vídeo pro canal. Hoje eu vou fazer uma fogueira. Hoje é dia de São João, né? Pois é, como hoje é dia de São João, tem a tradição de fazer fogueira no interior, né? As 3 fogueiras: Santo Antônio, São João e São Pedro. Aproveitar esse basculho aqui, vou pegar ali os paus, botar em cima, né? Mais tarde tocar fogo. É isso aí. São João no Nordeste. São João sem festa junina, devido à pandemia, né? Cheguei aqui. Os pau que eu vou levar esses, botar lá em cima pra noite botar fogo. Vai arrastar esses pontos lá, né? É por aqui, que ele tem um maribondo, viu? Vinha vir ajudar, né? Podre, podre. Cheio de formiga. Olha cupim. Cupim. Eita, menino, que adulto, viu? Sai. As cobras. Não me ajudou, não. Não vou levar, não. Presta não. Só o resto. Esse daqui acho que vai dar certo. Pronto. Pronto.
Aqui a madeira já no ponto. Daqui para pouco eu vou ajeitar. Mostrar aqui a minha torcida aqui, ó. Ali, ó. Agora eu vou ajeitar lá. Aqui na frente, né? Quando vier com fogo, só escalpelo de fósforo. Pronto. Tá no ponto de botar o fogo. Mas o fogo botar só depois de 6 horas. E quando eu for acender, eu vou gravar um pedaço para finalizar. Beleza? Valeu. Pronto. Acho que tá na hora de botar o fogo na fogueira, né? 8 horas agora, dá 8h30. Ver se pega fogo. Ver se pega, né? Vamos ver se pega, né, Zé? Mais longe. É, menino. Vou botar aqui, viu? Bota. Não vai acender não aí. De jeito aí não acende não. Pelo menos um capim ali na frente pegou, né? Quando chegar nos pau eu não sei como é que vai ser. Se ela vai apagar. Ou se vai continuar aí aceso. É São João. São João do Nordeste. É pra ter feito a primeira, né? De Santo Antônio, mas aí não deu. Vai, cara! Ver se faço menos essa aqui e a de São Pedro, que é a última. E aí pra frente. Aí. Vai apagar, parece. Então vai queimar só o... Vai queimar só o capim mesmo. E pronto, galera. Foi botar no fogo. Valeu aí pela companhia, mais uma vez. E até o próximo vídeo.